Lá vem. Tudo de novo. Noizão, parece replay, velho. Parece replay. Noei? Mano, é só Moringa, velho. Ó. Que? Ele é o César, né? Ele é o César. Os gringos pira. E que? Grafite! Meu Deus! Grafite! Gal, tamo bem, velho. Tamo bem, Gal. Isso é o Brasil, tamo, Gal. Tamo. Nós é referência em Counter-Strike, Tigrão. Tá aí. Da Celeste do BT pro mundo. Pô, confirma a última vez o tempo aí. Eu tô 55, você tava. 55, 54, 53, 52, 51. Ah, tamo junto. Tá fechando o browser aí? É, agora eu coloquei outro, velho, pra testar, porque não tá dando, velho. O Bravezinho é good, velho. Essas transmissões eu gosto de usar o Bravezinho, velho. Eu tô usando o Chrome agora pra ver qual é que é. Antes você tava em qual? Microsoft Edge. Nossa! Também tem que se ajudar. Ai. O cara falou que era bom, né? Caralho, você tem quantos anos, Apocão? 800? Pô, depois eu vou te mandar o link do Netscape aí, Apocão. Ah, cara, vai dar não, Apocão. Os caras não dá não, Apocão. Mundo Liga tempo. Tá fechada. Oh. Ah, que mentira! Mundo, que mentira! MF marca nas costas. Pode ser só. Isso, é, não, calma, você não viu o que eu fiz calma, agora, Boltão? Calma, eu tô jogando demais de AWP, porra! Tô te falando! Chai, aí, pra achou? Quê, pra quê, mano? Tá pulando no barril. Tá pulando no barril. Mano, que frags são esses, velho? Ela tá pulando no barril, no lobby, cara. O lobby da Game Stub, velho. Eu não vejo esses frags, velho. Ai, meu Deus, velho. Tô lá, velho. É o T, velho. Foi pra um match point que o fluxo vai ter aqui, velho. Ué, velho. Ah, abriram a porta, né? Abriram a porta. Ele tem estrela. Ele tem... Não, pô. Cara, sério. Ele tem estrela. Cara. Abriu o peito aberto e montou na mão. 14 a 15, cara. Meu amigo, velho. Que loucura. Que loucura. 15 a 14. Mano, tipo... Caramba, é um jogo visceral, né? É, mano... Olá, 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 velho. Olá. É, mano. O pessoal tá sendo pego no meio dos lugares, cara. No meio dos lugares. Olá, olá, olá. Mano. Cara. É uma loucura. Me dá mais um OT aí disso daí, porra. Me dá mais um OT disso. É, mano. Smokei. Quer ficar só clicadinha? Nossa, tá aqui no... Ele é gênio! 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 Ele
BTzado, cara. Olha onde que os caras tiram rapidão. Olha ainda, onde velho. Ele viu o BT, Apocão. Caralho, isso não se faz em mim. O cara que te... Porra, velho. Aí, velho. Um de life, ela vai fazendo abertura com a Alpe e ela não encontra ninguém, mas ela tá avançando como se tivesse 100. Nossa senhora! Que é isso? Ela não tá nem aí, meu amigo. Ela não precisa ter 100% de HP. E aqui 100% de confiança e o bomb vai ser defusado direto. Não é possível! Olha isso! Mano! Gente! Junto também. William Bonner mandou uma mensagem pelo Pix. Olha o William aí. KNG anuncia pausa na carreira. F. O ex-jogador vai focar em aprender um novo idioma. O atleta quer aprender a falar a língua portuguesa. Filho da mãe mandou uma mensagem pelo Pix. Salve, Gal. Manda um abraço pra minha mãe. Sério, um abraço pra sua mãe. Olha a HE do cara, fiado! Que isso? Que isso? O que que tá acontecendo? Parei, falou! Ai, Jequinho. Meu amigo. Sobrou tudo na mão do Salpeira. Felpeira! Opa! 5 de HP! Valeu! Valeu! 1x4 do Felpeira de P250 sem colete, rapaziada! Nossa, não, eu fui errado. Tá. Eu tô ligando. Nossa! Manta dela, meu amigo!